Let's open this door. Vamos abrir esta porta. Aqui vamos nós. Tablota. Olá, Lotita. Hoje vou-vos aqui mostrar o que é que eu tenho andado a fazer. Limpar ervas. Este fica para depois. Está aqui mais. Ui. Tem isso aqui para tirar. Vê daqui. Veio daqui das coisas, andar aqui a limpar isto. Tenho aqui este cheinho de tralha para tirar para a esterqueira. Olhem-me só para isto, um raio. Isto é lixo de 2 dias. Arre... 2 dias é que acumula lixo. Vamos lá para diante. Ora cá está. Espero que tenha ficado bem. Aqui é a esterqueira número 2. Dois locais com lixo para decompor. Chama-se de compostagem. E aqui está a tralha para daqui a pouco despejar. Aqui é a compostagem número 1. Já quase preenchida. Não dá para abrir lá muito, se calhar. Ah, diabos! Pronto, é aqui basicamente onde está o lixo mais antigo. Já está tapada, está a recompor, como é lógico. Aqui podem ver como é que está a ficar. E é tudo. Até outro. Agora que vamos nós.
entrar o vento. Estava-me aqui a sujar as pernas. Se calhar pará-la, talvez mostrar só um bocadinho para aquilo que eu faço. Está quase. Difícil. É para vocês verem que eu também trabalho. Não é para trabalhar, é para trabalhar. É, é para estar a tocar ao My Night. É. Concluído.